Sam I Am. Nova Era Games. Jogos para PlayStation 3, PlayStation 4 e Xbox One em mídia digital. Let's get serious. Fala galera, Sam aqui com vocês e bem-vindos de volta no H1Z1. Tô aqui com o Frost. Fala, Frost. Hello, my friends. Frost, tá onde? Haha. Frost, tá... Nossa, Frost, Frost. Oh, o quê? Ok. Fuck. Tu tá onde, cara? I'm in the hangars. Ok. Entra na cidade, achei pistola aqui. Why you are talking like that? Que acha pistola, meu Deus! And! Sam, I'm in the hangars. So come to me, I don't know where to go. Vem pro meio da cidade. Bom, eu vou tentar lembrar onde que tá essa pistola, depois a gente volta pra pegar aqui, peraí. No, take it! Não tem como eu pegar. You are full. Nossa, duas pistolas! Mas vou trocar a minha, hein, cara. Achei crowbar, velho. Ah, velho, eu tenho que voltar aqui. Tem que voltar aqui. Onde que eu tô? Ah. Tô perto das casas lá. Acho que é aquela casa. Beleza. Aquela casa, tu vem aqui reto. Sam, aqui. Oi. What do we do with pipe? Não sei, mas crowbar a gente pode bater nos carros pra pegar aquele metal. Vem pro caixa de água, cara. Tu consegue enxergar a caixa de água? Tô chegando. Tu viu a caixa de água? Brasil! Ano. Onde que tu tá, cara? Nos hangares? Aham. Acabei de sair de lá, velho. Vem pro centro da cidade, cara. I found Sam. Oi. I found pistol. Found pistol, bitches. I need to throw something. Bem logo pra cá, velho. Não precisa da cidade. Tem um posto de gasolina Royal Line. Tem player. Tem player, caramba. Eu tô sem pistola na mão. Tô vazando com tudo, cara. I'm near the church. Nem sei onde que tá essa porcaria da igreja, velho. Eu tô vazando desse player. Ele me viu, ele tá vazando de mim também. E tem um sniper, tem sniper. Tu tá escutando os tiros? Não. Tu tá longe então de mim, cara. Just hide some. Hide do caramba, tem dois caras aqui, cara. I'm coming. E o cara tá vindo atrás de mim, cara. Eu não queria jogar o fuzil fora, velho. Isso que eu não queria fazer. I'm near the water tower. Nossa, tem muita gente aqui, Frost. Só pra te avisar, tem muita gente. Acabei de escutar alguém correndo. Water tower, tô indo. No, eu tô no relógio, cara. Tô no relógio, cara. Eu tô chegando aí. O cara acabou de atirar daí. Como que não escutou, velho? Because I just arrived here. Oh. I'm under it, Sam. O cara acabou de sair daí. Tu vai morrer. Nossa, tem um carro voando. Tu tá vendo o posto de gasolina? Aham. I'm attacking. So go from the other side. Calma aí. Don't. Eu tô vendo, tô chegando. Fica debaixo desse negócio. Waiting you there. Cuidado, só cuidado, fica de olho, porque agora saiu daí um cara que tava atirando. Tô chegando aí. Tô te vendo. Why cannot see you? What the fuck?
Eu sou profício, cara. Eu tô aqui na cidade. Aham, it's you with the white hat. Vem, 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 vem. Tenta pular pra cá. Rápido, hein? I cannot. I need to turn. Sam, don't stay here. You so there. Ah, eu consegui, pulei aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Olha lá os tiros. Ah? Vem, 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 vem. Sam, he want to kill you. Mata! Cuidado pra não morrer. Frost, sai daí, sai daí. Vem comigo, vem comigo. Sai daí, sai daí, sai daí. Sai daí, cara, sai daí. Frost. He got hatchet. Ah. É você que tá comigo? Pega, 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 pega. Pega rápido, pega rápido, pega rápido. Não, Sam, não. I don't have space, Sam! Pega, bota no inventário direto, cara. I don't have space! Volta, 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 volta. Volta, Frost! Volta, Frost! And shoot with what? Son of a bitch! Son of a bitch! You are my friend now, bitch! I will come back and not. Fuck you. Fuck you. Fuck you. You damn Russians. Drop. I cannot take his backpack. Pode. I cannot. Pode, arrasta pro seu inventário, cara. Vai. There is no backpack. Ele não tem. Zombie, zombie, zombie. GG. Vambora, vambora, Sam, vambora. What I will do with sniper? Deixa contigo, só pra gente não jogar fora, vem. Bom, a gente pode voltar lá pegar as coisas que eu te falei, pistola aí e tal. First I need the backpack. É, a gente precisa de uma mochila. A mochila tu acha dentro dos carros. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Eu sei onde que tem mochilas, vem. Mas eu não be your friend. Opa. Ai, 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 ai. Tá levando tiro, levando tiro. Ah, fuck. Morreu? Aham. Run, Sam, run, run. There are two. With weapons. Parece metralhadora, cara. Aham. M16 and... Que merda, viu? I told you let's go in. Mas era pra, a gente tava procurando sua mochila, let's go onde? Tava procurando sua mochila, velho. Tô bleeding ainda, cara. What the fuck? Me massacraram, velho. Me, they killed me. Caramba, onde que eles acharam essas metralhadoras, hein?
tá onde, mais ou menos, Frost? I don't know, I'm trying to look for... Tão difícil se encontrar, então morreu tão rápido, velho. Que merda, viu? Não tenho comida, cara. Desgraçados, cara. Arrumei uma pistola novinha. Geralmente aqui nesse hangar tem balas, cara. There is pistol there. The hangars. There is nothing. No. Fuck. Que merda, viu? Procurando se eu acho balas aqui. I think I'm far. Tu tá onde? Que eu vou sair daqui. I don't know, Sam. I found nothing. I'm in the road, but I don't know where I'm running. E os caras estavam com balas, hein, velho. Uhum. He's shooting too, he was shooting too much. He was shooting on you, then he was shooting on me. Os caras estavam com muita bala, velho. Achei mochila na igreja, cara. Toque de beisebol. I think I heard someone shooting. Oh no. What the? Nossa, bastante coisa aqui, hein, cara. Comida, machado.
What the fuck? O que foi? A bug. Did not get how they build here. Onde? Onde que construíram? Preciso fazer flash. I saw him. Peach. Come here. Peach. Por que que não tá pegando as coisas, cara? Por que que não tá pegando? I saw him. Come here, bitch. Vai matar? I'm going to kill him. What the fuck? he's with too much weapons. He killed me. But he was full. Hatchet and... don't know what and... fuck. Fuck this game. Foi, só se acha fodão, né, cara? Yeah, he started shoot me. He was with Mahokhan Nakukhan. Começa com flecha, né? Now I'm lost again. Somewhere over the rainbow. Ah não, volta, volta. The river. Now how we are supposed to find the way? Onde? When you spawn. É, tu vai reto. Igual tu spawn, tu vai reto. I spawned in the river. The river tu deve estar perto de Pleasant Valley. Ah, but what you take, left side or right side? Ah, velho, aí não sei, aí esquerda, direita, não é mais comigo. Infelizmente. Eu consigo as coisas na cagada, velho. Eu consigo na cagada, cara. Tipo, Pleasant agora... Cocô. É, a gente só chegou num momento muito ruim, cara. Tô ainda em Pleasant Valley, cara. Não, Sam, the biggest map, the biggest city, what do you think you will find inside? É, né? Vou ter que sair daqui, velho. Tô seguindo a estrada pra não sei onde. Bleeding? Why am I bleeding? What the fuck? Tu tá sangrando? Tá escrito lá bleeding? Aham, moderate bleeding. Então, vou usar as gases, hein. Ah, I'm bleeding, really bleeding. No, cara, I wanna be your friend, I wanna be your friend. Bitch. Your friend? And he starts shooting you. He starts shooting you. Tô saindo de Pleasant Valley. Eu tô indo. É, eu tô indo no meio do mapa, pra direita, lá embaixo. Vou direção Cranberry. Direção Cranberry agora. Vamos ver o que a gente não achou no caminho, velho. Tiro. Pleasant Valley tá. Tá que tá, cara. Pleasant Valley tá que tá, velho. The fuck, someone built here something really big.
Nossa, tiro, cara. I really don't know where I'm going. Just running. Nossa. Nossa, tiro, cara. Tá atrás de mim, velho. Tem dois caras atrás de mim, velho. Zigzag, zigzag. They are shooting you? Sim. Que tu quer? Tiro? Caramba, tem três pessoas, cara. I found the road. I'm running. Man, nossa, me mataram. Ah, caraca, cara. Estão bem equipados, hein, velho. I told you. Fuck Pleasant Coco. Eu não tava em Pleasant Valley. Eu não tava em Pleasant Valley. Ele já tinha saído, vaso fugindo do Prison Valley. Que merda, viu? Né, né, né? Tu que tá correndo com a tocha? Não. Mata, mata, mata. Agora até recuperar tudo que eu tinha, velho, vai ser foda, hein. Rasga essa merda, cara. Ah, tem alguma coisa na mão nele. Fuck, zero plot, zero indication, zero nada. Running, running, running. Era pra se encontrar e fazer uma casa, velho. Abre essa porra de carro, cara. Abre essa porra de carro, velho. Cara, estavam três atrás de mim atirando, cara. Olha lá. Mais um monte aí, cara. I think I will let a zombie kill me. Alright, let's make a fight with zombie. Come here, zombie. Hey, do you have something for me here? Hey, what? Is there something here? I don't know. There's some bags there, you might find some shit. Bitch, bitch. Nossa, quase recuperei tudo, velho. What did they give you? Achei um cara que matou uns caras aqui. Oh. Oh, arrumei bastante coisa já, cara.
Já arrumei bastante coisa, velho. GG. É, galera. Hoje foi a morte do... dos dois. A gente tem que precisar se encontrar, velho. A galera tá andando em grupos, cara. Vou coletar tudo de novo, cara. Oh, mas, zumbi, enfim, galera, se você gostou, não esqueça de marcar como gostei. Seu nas favoritos, deixa um comentário. Se inscrever nos canais se você não está inscrito. Indica para os seus amigos no Facebook, no Twitter, no WhatsApp, onde você quiser. Isso ajuda bastante, eu agradeço muito. Fala tchau, Frost. Tchau, tchau, meu friend. Desvidania. É isso aí, próximo episódio a gente tenta se encontrar e fazer pelo menos uma base. Aí que a gente começa a coletar. Porque coletar e ficar correndo igual maluco não dá, velho. Não dá. Abraço pra vocês e seja feliz. Don't stop the body rock.